Não, agora, Natasha, por favor. Ih, rapaz, mas você não é o Caneja que eliminou o Brasil em 90? Ah, que Caneja, não. A gente não tá vendendo pra adversário, amigo. Eu sei, mas eu sou brasileiro. Ah, brasileiro. Então fala, todo mundo tenta, mas só o Brasil penta. Todo mundo tenta, mas só o Brasil penta. Um do Brasil é o melhor do mundo. Um do Brasil é o melhor do mundo. Brasil! Brasil! Aí você me convenceu. Olé! Alegria nas pernas. Até o fim de julho, o que é original do Brasil, fica no Brasil. Guaraná Antártica, tudo pela seleção.